O presidente Lula se reuniu hoje no Palácio do Planalto com representantes do Fundo Monetário Internacional e do Banco Asiático de Investimento em Infraestrutura para tratar de desenvolvimento com inclusão social. O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, e a presidenta do novo Banco de Desenvolvimento, o Banco dos BRICS, Dilma Rousseff, participaram dos encontros. O primeiro encontro foi com a diretora-geral do FMI, Cristalina Georgieva. Pelas redes sociais, o presidente Lula diz que foi uma boa conversa sobre desenvolvimento com inclusão social e a retomada da redução da pobreza no mundo. Também falaram sobre a necessidade de uma reforma do FMI para uma instituição mais representativa do mundo atual. Em seguida, Lula, acompanhado de Dilma Rousseff, Fernando Haddad, se reuniu com o presidente do Banco Asiático de Investimento em Infraestrutura para tratar de investimentos aqui no Brasil. Segundo o representante asiático que deu entrevista à imprensa, eles querem ampliar a conexão com o Brasil e os investimentos realizados aqui, principalmente em projetos que buscam o desenvolvimento sustentável. O foco será em infraestrutura, portos, aeroportos e transmissões. O ministro Fernando Haddad comentou sobre os dois encontros. O FMI, diretor-geral, e agora com o presidente do Banco da Ásia. Basicamente sobre financiamento internacional, sobre o apoio do Brasil ao FMI, sobre alinhamento de cotas, esse tipo de coisa.